som dá um close. Traz uma pose. Chama no som dá um close. Traz uma pose. Chama no som dá um close. Traz uma pose. Chama no som dá um close. Traz uma pose. Chama no som dá um close. Vai começar essa brincadeira, você tem que ir preparada. Mão no joelho embaixo, senta com a ponta e trava. Começar essa brincadeira, você tem que ir preparada. Senta com a ponta e trava. Pão no joelhinho, vai. Senta com a ponta e trava. Pão no joelhinho, caralho. Senta com a ponta e trava. Chama no zoom, dá um close. Vai começar essa brincadeira, você tem que ir preparar.